Agora pega sua agenda, abre no domingo, porque tem evento bacana no Setor Bueno. O Animeação 2019 está com uma programação cheia de atrações, como K-pop, mesa de jogos, sala de games, feira de produtos e praça de alimentação. O encontro é na Faculdade Fã Padrão, que fica na rua T30, no Setor Bueno. E o ingresso custa R$ 5.